Sejam bem-vindos. Esse aqui é o Fiscais da Natureza. Eu sou Vanessa Calbianco e estarei excepcionalmente hoje, excepcionalmente com muito orgulho, aliás, apresentando o Fiscais para você. Porque é sempre um prazer assistir o Fiscais e mais ainda, poder estar aqui apresentando o programa com vocês. A Priscila está viajando, mas logo mais ela está de volta com um montão de novidade para a gente, tá bom? Enquanto isso, aqui no Fiscais, a gente continua aí fiscalizando a natureza e tudo que tem sido feito por aí. Hoje a gente vai conversar com Davi Dueck. Ele é fundador e diretor da OTEC, que é uma empresa responsável pela certificação LEED do Castelão. O Castelão é aquele estádio em Fortaleza que vai receber a Copa do Mundo da FIFA de 2014. Ele vai contar pra gente o que ele tá fazendo lá e o que o pessoal anda fazendo por aí nos estádios e enfim. No que diz respeito à sustentabilidade. Tudo bom, Davi? Tudo, Vanessa. Muito obrigada pela sua presença, viu? É sempre um prazer estar aqui com vocês. Em primeiro lugar, o que é a OTEC? Bom, a OTEC é uma empresa de consultoria na área de construção sustentável e eficiência energética para a construção civil, para edifícios existentes ou para novos edifícios. O trabalho que a gente desenvolve é de orientar o projeto, a obra e também a operação e manutenção do edifício de forma a que ele seja mais sustentável, mais ambientalmente responsável. Então ele vai, é um prédio que vai economizar energia, vai economizar água, vai utilizar materiais ambientalmente responsáveis, como por exemplo, tintas de baixo índice de compostos orgânicos voláteis, que são aquelas tintas que na prática têm um cheiro, né, menos intenso, que vão reduzir problemas de alergia, problemas de saúde do usuário. A certificação LEED vem de Leadership in Energy Environmental Design. A tradução literal é um pouquinho macarrônica, vamos dizer assim, mas significa liderança em projeto ambientalmente responsável e energicamente responsável também. Então, a intenção de fazer tudo isso, de obter uma certificação, além de alguns aspectos financeiros também que a gente pode falar a respeito, tem principalmente de difundir, de divulgar, de mostrar ao público e com isso formar a opinião do usuário do edifício. Essa certificação LEED, ela vai exigir que a gente projete, construa e opere o prédio com critérios de implantação, de consumo de energia, de consumo de água, de aplicação de materiais e recursos e também da qualidade ambiental interna do edifício. Tanto para as pessoas quanto para o meio ambiente, né? A preocupação da sustentabilidade, e não estou contando nenhuma novidade aqui, é você sempre ter uma preocupação econômica, ambiental e humana. Certamente que essas três se entrelaçam e, às vezes, um impacto humano ele pode ter impacto econômico. Por exemplo, quando você está construindo um prédio que vai permitir uma condição de conforto maior para o usuário, ele vai trabalhar, por exemplo, mais feliz e, portanto, vai estar mais produtivo, vai dar um retorno econômico para o proprietário do edifício, que, no caso, pode ser uma empresa. O que você está fazendo lá no Castelão? O Castelão não é o único estádio, né? Primeiro a gente vai deixar claro que está preocupado com a sustentabilidade, mas o que se faz num estádio? Como é que a gente faz para tornar um estádio sustentável? A sustentabilidade no estádio, eu acho importantíssima, porque mais do que qualquer coisa, a gente sabe que futebol é um dos grandes formadores de opinião, né? Não só na nossa nação, mas como no mundo todo. Enfim,
todo brasileiro tem a tendência de ser apaixonado por futebol, né? Se discute sobre isso, se frequenta estádios, se assiste jogos. E é importante a gente ver que acho que o objetivo final da sustentabilidade é educar as pessoas, é a gente aprender a enxergar a redução de consumo de energia como algo do dia a dia, como algo que a gente pode praticar em casa, pode praticar no trabalho, enfim, a gente pode fazer isso no dia a dia. Então, como a gente vai fazer sustentabilidade no estádio, né? O que que tem num edifício diferente do estádio que tem na nossa casa? Eu gosto de falar que tem alguma coisa que é um pouco diferente, mas tem alguma coisa que é um pouco igual. O igual está no fato de que, embora com outras dimensões e com outra função, o estádio não deixa de ter uma estrutura, alvenaria, fechamentos, cobertura, enfim. Ou seja, numa linguagem mais comum, a gente tem teto, parede, né, e fundação. É um então, prédio, né? É um prédio. Então, como todo prédio, ele gasta energia, gasta água, tem que aplicar algum tipo de revestimento. Vai ter ambientes, embora quando a gente pensa no estádio, a gente imagina uma grande área aberta, uma arquibancada, uma cobertura, a gente tem a ideia de que é um espaço mais aberto, mas um estádio tem uma grande quantidade de áreas fechadas, administrativas, de suporte, vestiários, no caso do Castelão... Restaurantes, né? Restaurantes. No caso do Castelão, a gente tem também a Secretaria dos Esportes, que é um prédio anexo ao estádio, né, a área principal. Então, é importante a gente pensar que em cada uma dessas áreas a gente vai ter também a preocupação com o conforto do usuário que está ocupando aquela unidade. Como isso a gente vai, como a gente coloca isso na prática, vai depender, por exemplo, de ações como no caso do consumo de água. É o tipo de metal que a gente está colocando, e metal, né, são as torneiras, o acionamento das descargas. Vou dar um exemplo, existe o acionamento a vácuo, né, que é mais ou menos o princípio, né, aquele acionamento que a gente vê nos aviões, que tem um consumo de água praticamente equivalente a 20% do que uma válvula de acionamento convencional. Então, para cada uma das ações que a gente vai colocar uma meta, a gente tem algum tipo de ação correspondente. Eu dei o exemplo da água. Então, lá no Castelão, que é um prédio que já existe, né, que é aquilo que você falou, pode ser um prédio novo que vai construir ou num já existente. O Castelão é um já existente. Então, vocês vão substituir o que está lá por coisas mais sustentáveis, por exemplo, trocando torneiras, descargas. Isso aí já fizeram ou ainda não? O Castelão, a obra dele é bastante interessante porque, embora o estádio já existisse, ele está passando por uma grande reforma. É uma grande reforma com ampliação. Então, como eu comentei, estão anexando a Secretaria dos Esportes ao espaço, estão ampliando e criando alguns blocos que não existiam. Os estádios da FIFA têm uma exigência de uma capacidade mínima que demanda da grande maioria dos estádios que a gente tem no Brasil ampliação do espaço físico existente. Vocês criaram uma usina de reciclagem, foi montada no canteiro, que quer dizer, o concreto que saiu da demolição de algumas áreas vai ser usado na pavimentação do estacionamento e de outras áreas? Olha, como é que se faz isso? Isso é um trabalho brilhante que o pessoal do Castelão está fazendo, de realmente ter instalado no próprio canteiro uma usina de reciclagem, onde, como eu falei, existe um trabalho de reforma, então uma parte antiga do estádio precisou ser demolida. Uhum. Para isso não ir para aterro sanitário, para isso não virar entulho, o que está sendo feito é levar, separar o concreto do aço, para que o aço seja encaminhado para a reciclagem e o agregado ser reaproveitado na própria obra. A preocupação chega a tanto que eles não querem nem sujar a rua da vizinhança com os caminhões que saem da obra, é isso mesmo, né? É isso mesmo. Acho que eu preciso, vou explicar um pouco mais a fundo. Explica direito, porque a certificação LEED, ela exige da equipe de trabalho, assim, da obra,
o atendimento dos chamados créditos, que são os itens que vão gerar um nível mínimo de pontuação, porque a certificação LEED é baseada no sistema de pontuação. Tem quatro tipos, níveis diferentes de certificação: tem certificado, prata, ouro e platina. Para cada um desses níveis, a gente precisa atingir um nível mínimo de pontuação. O certificado é 40 pontos, prata 50, ouro 60, platina 80, e o máximo que a gente pode conseguir são 110 pontos. E para acumular esses pontos é reutilizando a cadeira, limpando o pneu do carro, fazer Cada cada um desses coisinha vai juntar um critérios. Só ponto, que é isso? além desses pontos que estão distribuídos em cinco categorias, a gente tem os chamados pré-requisitos. O que são os pré-requisitos? São itens de atendimento obrigatório, ou seja, eu posso ter 80 pontos, ou seja, eu estou economizando água, estou economizando energia, estou fazendo uma série de medidas que eu preciso, mas eu deixei de atender um pré-requisito. Se eu deixar de atender um pré-requisito, eu já perco completamente a minha certificação. E aí que entra o lava-rodas. Por quê? O primeiro pré-requisito da certificação LEED é a aplicação do chamado Plano de Prevenção e Controle da Poluição causada pela obra, que é quando a gente, hoje, infelizmente, a gente tem visto uma preocupação cada vez crescente das construtoras em relação a isso, mas a gente está acostumado com obra, né, alguns anos atrás. Lembra que a gente passava na calçada, o pessoal estava jogando lama na calçada, essa lama ia para o bueiro, para o sistema de Entupia captação, o esgoto entupia dos tudo. vizinhos, os Exatamente. caminhões quebravam as calçadas. Exatamente. Então, uma obra sustentável não pode nem pensar em fazer algum procedimento sem se preocupar com esse tipo de problema, que é a erosão do solo, né, a gestão das chuvas que vão provocar o arraste do solo para fora do canteiro, assoreando rios, assoreando o sistema de captação pluvial urbana. Dá para ter uma ideia de quanto, por exemplo, o estádio do Castelão vai reduzir o gasto energético com essa substituição, por É exemplo? possível calcular, a gente ainda não tem um resultado final sobre isso específico, porque o projeto ainda está passando por alguns ajustes, mas o que acho que vale a pena todo mundo tomar conhecimento, que é possível calcular através de uma ferramenta chamada Simulação Computacional de Desempenho Energético, o consumo projetado do edifício, seja ele qual for, durante o período que a gente deseja, e para a certificação LEED esse período deve ser de 1 ano. E a razão por trás disso é que em 1 ano a gente tem todas as estações do ano, e é fácil imaginar que no verão a gente vai gastar mais ar-condicionado do que no inverno. Então, o órgão revisor quer saber como é que o nosso prédio desempenha em cada uma das situações, e através dessa ferramenta é possível calcular o consumo projetado de energia. No caso da certificação LEED, a gente deve comparar o consumo projetado do nosso projeto em relação a um caso base definido pela norma também, e para a gente conseguir atingir o nível mínimo de desempenho energético, para prédios novos a gente tem que reduzir em 10% e para reformas 5% em relação à norma. Então, o Então, Castelão teria, teoricamente, que economizar 5%. a gente está lá com a caracterização de reforma em relação, em relação ao LEED, ela depende da proporção da área que efetivamente está sendo construída. Então lá a gente está com uma meta um pouco mais ambiciosa. Entendi. Porque e uma das coisas que a gente ficou sabendo é que as portas utilizadas no estádio, elas têm aquele selo 100% FSC. O que é isso, Davi? Bom, a sigla FSC significa Forest Stewardship Council, que na prática é uma certificação que vai identificar que a madeira que a gente está utilizando vem de manejo florestal. E, portanto, a porta que a gente está utilizando na obra não é de desmatamento ilegal da Amazônia, que é uma das grandes preocupações que a gente tem quando a gente está construindo um prédio sustentável. E essa floresta de manejo, para quem está em casa é leigo e não sabe, obviamente uma floresta que planta exatamente para esse fim, que é de utilizar na. É isso mesmo. É isso É isso mesmo. mesmo. O que mais que faz lá? Eu gosto de comentar um pouco sobre quando fala de estágio, assim, de sustentabilidade. A gente tem que fazer um paralelo em relação ao um estágio e uma obra convencional, até para
quem está ouvindo a gente agora, olhar para o lado, olhar para cima. E quando eu digo olhar para cima, olhar para a luminária que tem na sua casa, no seu escritório, pensar no ambiente do lado, pensando na sala, no sanitário, numa sala de reunião que eventualmente está acesa, sem ninguém ocupando agora, que não importa se a gente está fazendo certificação LEED, está pensando em sustentabilidade para um estádio, para uma estação de trem, para uma fábrica, para um centro de distribuição. Em qualquer tipo de prédio, a gente pode pensar em aplicar os critérios de sustentabilidade, que são a implantação, consumo de energia eficiente, ou uso eficiente, né, de energia, de água, aplicação de materiais e recursos e, de novo, a qualidade ambiental interna. Então, só para fazer um paralelo, uma das possibilidades num estádio é a gente fazer a captação e o reuso das águas pluviais. Isso, na prática, a gente poderia fazer em qualquer edifício, mas quando a gente tem uma área de cobertura mais generosa, acaba sendo mais interessante porque o potencial de captação de água é maior e, por isso, a gente pode abastecer melhor a irrigação, até mesmo o uso no sanitário. Aliás, uma coisa que eu sempre repito, e eu acho extremamente simples, mas muito importante para quem está pensando em buscar algum critério de sustentabilidade ou até mesmo uma certificação, é que a gente não deve, quando a gente fala em reduzir o consumo de energia, reduzir o consumo de água, a gente não está pensando em economia pura e simples. O que é ser eficiente? Ser eficiente é você ter a mesma condição de conforto, gastando o mínimo de energia possível. Adianta você dizer que está economizando energia, mas você está morrendo de calor dentro do seu Ou está espaço, trabalhando no escuro? ou está trabalhando no escuro. Isso daí é economia. A gente está falando de eficiência. É você ter um nível de conforto, você conseguir ler claramente, trabalhar claramente, não sentir calor, não sentir frio, mas está gastando energia adequada para isso. Pode ser que isso, num projeto bem pensado, dependendo do clima da região, a gente consiga até mesmo sem utilizar ar-condicionado, até mesmo sem utilizar iluminação artificial, obviamente durante o dia, quando eu estou falando de luz. Mas o projeto precisa estar integrado a esses recursos naturais para a gente poder manter o mínimo de consumo desses equipamentos. Mas falando em dinheiro, as aplicações dessas técnicas, elas são muito caras? Como é que o custo-benefício disso, né? Como é que a pessoa tem que pensar, né? É uma excelente pergunta e eu acho que a gente tem que enxergar da seguinte forma: cada critério que a gente usa em termos de sustentabilidade não deve ser pensado isoladamente só no investimento que a gente está fazendo para ter aquele equipamento, aquela solução instalada. A gente, em primeiro lugar, deve fazer uma avaliação de retorno do investimento. O que significa? Eu posso até estar gastando um X a mais para implantar aquela solução, mas pode ser que ela me ajude a economizar na conta de energia ou na conta de água ao longo de Y meses depois de aplicada essa solução. Então, um caso típico disso são os sistemas de aquecimento solar de água que muitas vezes se pagam num período de 18 a 24 meses, dependendo de novo do clima, da região onde está instalando. Um tempo de retorno de até 2 anos é um tempo excelente. Ninguém vai ocupar uma casa ou construir uma casa Sim, nova para ficar menos por de 2 anos. menos de 2 anos. E até se você for ficar, vender uma casa que tem um sistema de aquecimento solar é uma boa. É excelente, É um é diferencial excelente. também. A gente já tem alguns incentivos em relação a isso, mas o que eu particularmente acho é que a gente deve pensar que a demanda por energia no país tem aumentado, e felizmente todos nós sabemos que o Brasil está vivendo um excelente momento de crescimento econômico. Esse crescimento, por outro lado, ele vai forçar um aumento de consumo de energia, e se a gente usar a boa e velha regra de oferta e demanda, a tendência é que, se não houver uma oferta compatível com esse crescimento de demanda, a gente tem um aumento nos preço da energia e, portanto, quem já puder começar a economizar desde já e já tiver
uma tarifa mais baixa, vai sair no lucro no futuro. Vai ser melhor. A gente conversou hoje com o Davi Dueck. Foi um prazer enorme. Muito obrigada, viu? Fiscais da Natureza, já sei que você é cliente do programa da Priscila, que ótimo. É sempre um prazer estar com vocês, Vanessa. Foi um prazer. Espero que a contribuição seja valiosa para todos. Enfim, eu sempre fico à disposição para quem tiver alguma dúvida depois, ajudar a esclarecer e, né, conversar um pouco mais sobre o assunto. Então deixa seu e-mail. O site da OTEC é www.otec.com.br. OTEC é O-T-E-C. Quem quiser mandar um e-mail, pode mandar para contato@otec.com.br. É isso aí. Entre em contato, Davi responde, tá bom? Semana que vem, Priscila está de volta no Fiscais da Natureza. Um beijo para vocês que ficaram aqui no chat. Desculpa a intromissão da Vanessa do Lá em Casa aqui no Fiscais, mas foi um prazer. Espero que vocês tenham gostado. E Priscila, semana que vem de volta. E eu vejo vocês sexta-feira que vem no Lá em Casa, tá bom? Um beijo, tchau, tchau, boa semana.